Fala pessoal, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e eu tô aqui pra mais um Diário de Malhação do Nerd. Outra roupinha aqui, ó. E vamos que vamos, gente, vamos que vamos. Hoje eu vou fazer de novo esteira. Ontem eu tava na dura, não malhei, então é mais ou menos isso. Um dia sim e 2 dias também não, brincadeira. Mas geralmente eu vou 1 ou 2 dias na semana, então tecnicamente eu tô malhando 5 dias na semana. Então pra vocês entenderem, tá, galera? Enfim, então bora lá, deixa muito like e vamos malhar. Famil, já tô aqui na casa da minha mãe, mano. É onde ela meio que trabalha aqui. Enfim, vou botar aqui e começar, mano. 3, 2, 1 e. Daí já começa, mano. Enfim, começar caminhando, mas tipo, no 3. Deixa eu mudar aqui pra vocês verem. E vamos lá, depois eu mostro o resultado. Então, oi! Galera, tô correndo aqui enquanto eu faço esse vlog. Eu não posso me distrair senão eu caio. Mas enfim, já foram 8,8, 0,8, 10,7 km em 6 minutos. Depois eu volto. Galera, eu dei aquele pique inicial, já tá em 1,1. Eu já tô todo suado, gordinho, né? Mas enfim, foi. Galera, acabei. Vou mostrar aqui pra vocês. 220 calorias em 10 minutos e 3. 1,3. Minha meta é 10 minutos, mano. Ou é corda ou é esteira agora. Então, gente, zerar aqui. Tirar muito importante. Daí a gente desliga da tomada. E é isso, então já volto. Já vim aqui pra casa fazer o resto. E, gente, tô morto já, mano. Correr 10 minutos por 10 km é fogo. Vocês viram aí. Já tô todo aqui, ó, suado, ó. Dá pra ver, ó, brilhando minha testa. Mas enfim, vamos lá, projeto. Emagrecer, então fui. Ai, família, acabei agora. A malhação. É, mais ou menos, né? Um dia eu crio o músculo. Mas enfim, eu vou pro banho. Aqui, ó. Tá sumindo, mano. Tá sumindo, se Deus quiser. Então já volto. Salve, família. Beleza? Tô acabando esse vídeo um pouquinho depois, mano. Na verdade, bem depois. Já é meia-noite e pouco, mano. Aí eu vou agora, parei. Depois que eu tomei o banho, tô aqui, ó, azeitando minhas coisas. Gravei. Nossa senhora. Tô podre de cansado. Vocês viram que eu malhei igual um condenado. Meu Deus. Enfim. Cara, eu vou ter que desligar. Pera aí. Deu, botar um ventilador no fraquinho, né, mano? Porque o ventilador aqui tem controle remoto, né? Não viu, vai ver o vídeo. Galera, mano, tô podre, mano. Meu abdômen ainda tava doendo de 2 dias atrás, mano, que eu malhei, que eu falei que, nossa, que eu tinha forçado e não tinha feito tanto abdominal e tal. Mas, cara, é, tô correndo na esteira, mano. Eu acho que tá sendo melhor que pular corda, eu não sei, mano. É que eu enjoei de pular, é legal, né? De pular corda na real, tá ligado? Porque sempre eu pulava corda. Agora a mãe tem a esteira. Daí quando ela não tá trabalhando ali, que eu mostrei pra vocês, né? Eu, mano, vamos pular corda. Parece que tem um bicho aqui, ó, na parede. É um bicho? É, só sujeira mesmo. Tá tudo aberto o roupeiro ali, ó. A bagunça. Porque eu tô arrumando. Vou até mostrar aqui, ó. Mano, tava gravando. Acabei de desligar o PC. Fiz vídeo de rocks. Eu tô atiradão aqui, ó. Olha essa coxa torneada aqui, ó. Ai, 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 deu cãibra. Mas enfim, recebi umas camisas pra fazer um boxing e tal. E, mano, tava arrumando pra ir pro Mojão, né? Pra Duda aqui, ó. A mochilinha. Tem que botar umas coisas. E tirei a decoração de Halloween pra levar pro trabalho, porque vai ter coisinha lá. Enfim, gente. Tô atiradão na cama aqui agora, ó. Vocês podem ver bonitamente. E é isso, mano. Amanhã eu vou pra Duda. Tô cansado. E vamos lá, mano. Comendo salada, bastante salada. Malhando, enfim, mas o foco que eu tô querendo dizer aqui nesse vídeo, que eu já virou um vlog, né? É que, mano, eu tô querendo correr mais na esteira. Eu queria meio que alternar, tipo, um dia eu corria na esteira, outro dia eu corria no coisa, mas a esteira cansa muito, mano. Eu acredito que força muito mais que eu corro 10 km por 10 minutos, né, mano? Nossa,
Vocês viram aí que eu já tava morto, né? Pingando suor. Então, mano, focar em fazer mais esteira pra ver se ajuda. E continuar com abdominal, com os aeróbicos, prancha. Nossa, prancha acaba com a barriguinha, mano. Mas enfim. É isso, gente, que eu queria fazer a atualização pra vocês. Então, não sei se esse vídeo vai ficar curto, vai ficar rápido, se vai ficar enorme de grande, mas é só mesmo pra dar um feedback. Tô morto, muito, muito morto. É isso então, gente. Valeu, falou e fui.